Thank you.
in a liquor that's not funny. If you really want to smoke a pistol, if you force someone to do so, if you put on a conspiracy sound, if you don't know what you're saying. Que bom que vocês vieram. Que bom mesmo. Eu amo tocar nesse lugar. E acho que em São Paulo é um dos lugares que mais te dá a sensação de algo feito para a comunidade. E para os mais diferentes fins. Essas pessoas lançando lá fora, bandas como a nossa, com a Cachaça tocando peças e te exigir. Isso te exige tão pouco. Tampouco em troca. Eu cresci como fã de música e alguns shows mais marcantes que eu vi na minha vida foram nesse palco. E essa altura vocês já me conhecem, eu sou um pouco emotivo quando falo essas coisas, mas é muito emocionante estar aqui e não seria nem um pouco emocionante se vocês não tivessem vindo. Muito obrigado de coração. Essa música a gente não. É a primeira vez que a gente toca essa música em uns 4, 5 anos. É uma das minhas preferidas e espero que vocês gostem dela também.
Thank you.
todo o coração. Thank you.
Shows que eu toquei, o palco fica rodeado de pessoas. E isso é uma grande imagem para o ponto democrático esse lugar. E, enfim, eu sei que vocês estão sentados confortavelmente, mas se alguém quiser chegar mais perto de nós para ver o show, é mais que convidado. Eu sei o que você quer. Eu sou um lado de
Thank you.
you.